24 horas com você. O Web Rádio, que só toca louvor. Boa noite, a paz do Senhor. Com a permissão do nosso bom Deus, estamos iniciando mais uma programação aqui na potência da internet. Web Rádio, que só toca louvor. Esse é o seu programa Som de Adorador, levando a palavra do Senhor através do louvor. Eu sou o Diego Souza e ao meu lado ele, marcando presença aqui mais uma vez na nossa programação, o levita Rafael. A paz do Senhor, Rafael. A paz do Senhor, irmão Diego, a paz do Senhor a todos os internautas aí que se encontram ouvindo e acompanhando mais essa programação da Web Rádio que só toca louvor. Motivo da alegria estar recebendo o irmão mais uma vez aqui em nossa programação. Total alegria minha de estar participando, tendo a honra de estar aqui nessa rádio maravilhosa, abençoadora, abençoando vidas. E hoje é especial Fernandinho. É isso aí, vamos ter umas canções aí daqui a pouco, né? É isso aí, já tem mensagem vinda do alto para os corações apaixonados por Cristo Jesus que se encontram ligadinhos nessa programação. Também tem louvor ao vivo com o nosso irmão Rafael. Vamos para a nossa primeira sequência musical com ele, Fernandinho, seu sangue, aumente o volume, que é até às 22 horas. Pai de multidões, tocarei em muitas gerações. Eu serei pai de multidões, tocarei em muitas gerações. Salvação, eu vejo órfãos e viúvos, filhos pobres, tão longe do Pai. Preparai o caminho. Preparai salvação, eu serei, diga, pai de multidões, tocarei em muitas gerações, eu serei, pai de multidões, tocarei em muitas gerações. Eu vejo um povo tão distante, tão sozinho, buscando salvação. Eu vejo órfãos e viúvos, filhos pobres, tão longe do Pai. Consolar os cativos, preparai o caminho e anunciar tua salvação. Eu serei pai de multidões, tocarei em muitas gerações. Eu serei pai de multidões, tocarei em muitas gerações. Pois o Senhor nos chamou não para apenas ficarmos sentados nos bancos das igrejas, mas o Senhor nos chamou para ser paz de multidões.
nossa vida. Tocarei em muitas gerações. Eu serei Pai de multidões. Tocarei em muitas gerações. Eu serei. Aleluia. Eu sei que sempre estás comigo, Senhor. Também sei que nada acontece sem a tua vontade. Mas preciso aprender a confiar em ti. Mas preciso aprender a confiar em ti. Tu és meu Senhor. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam, Jesus. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Oh, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Eu sei que sempre estás comigo, Senhor. Também sei que nada acontece sem a tua vontade. Mas preciso aprender a confiar em ti. Mas preciso aprender a descansar em ti. Tu és meu Senhor. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam, Jesus. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam, Jesus. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. 44 minutos, esse é o programa Som de Adorador, levando a palavra do Senhor através do louvor. Eu sou o Diego Souza e ao meu lado o levita abençoado, nosso irmão Rafael. Rafael, preparado? Preparado. Vamos à mensagem Vida do Alto para os corações apaixonados por Cristo Jesus que estão ligadinhos nessa programação. Amém. Toda honra e toda glória seja dada ao Senhor Jesus. E é para isso que eu vim aqui essa noite, para que o nome do eterno Deus e meu Senhor Jesus Cristo seja glorificado nessa noite. Quero saudar a todos que estão ouvindo essa rádio com a gloriosa e santa paz do Senhor Jesus, que possa invadir o seu coração nesse momento. Antes de iniciar a palavra, eu gostaria de fazer uma oração. E quero convidar você também a, se puder, fechar os teus olhos nesse momento e elevar os teus pensamentos juntamente comigo ao Senhor. Vamos orar. Pai querido, Pai da eternidade, Senhor,
Senhor, eis-me aqui, Senhor. Vim aqui, Senhor, com uma grande responsabilidade de trazer a Tua palavra, Senhor. Senhor, que não seja, Senhor, mas eu falando, mas que seja o Teu Espírito Santo falando através desse humilde vaso, Pai. Senhor, que a Tua palavra possa vir edificar as vidas, possa vir tocar os corações e trazer verdadeira mudança, Senhor. Que haja unção, Senhor, nesta noite. Eu peço a Tua presença aqui neste lugar. Eu peço a Tua presença, Senhor, sobre os ouvintes que estão ouvindo essa rádio nesse momento, Pai. Eu peço em nome de Jesus que haja milagres, Deus, nessa noite. Senhor, certamente, Senhor, esta palavra não voltará vazia, porque eu creio que nela tem poder. Senhor, Tu tens totalmente a liberdade de agir, Senhor, como o Senhor quer. Eis-me aqui, Senhor. Te peço todas essas coisas em nome de Jesus. Eu gostaria de trazer uma mensagem, uma breve palavra, para a meditação de vocês que estão nos ouvindo. E ela fica em Salmos, capítulo 40, versículo 1. É um versículo muito conhecido por muitos crentes. Mas foi este versículo que Deus me deu nessa noite para trazer ao seu coração e também ao meu coração. A palavra do Senhor diz que a cada dia a palavra se renova, né? Quem sabe hoje você venha a olhar esse versículo de uma forma totalmente diferente, de uma nova revelação que você antes não lhe foi revelado. E diz assim, Salmo de Davi, capítulo número 40, versículo 1 diz: Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos, e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Esse salmo é um salmo de Davi. E é justamente sobre este homem que eu quero enfatizar nesta noite. Se você chegar a um judeu em Israel e perguntar a qualquer um de lá: moço, quem foi Davi? Ele vai olhar para você entusiasmado e falar: Davi foi o maior rei que já existiu em Israel. Davi foi o maior rei que já existiu em Israel. Então, para que vocês possam ver, desde aquela época até hoje, o rei Davi tem um legado imensurável de autoestima para todo o povo hebreu. Agora, nós ouvimos falar do rei Davi, o grande Davi, mas às vezes é bom lembrar: quem era Davi? Será que desde que ele nasceu ele já foi esse grande Davi? E eu quero falar sobre isso nessa noite. Eu quero falar que o mesmo Deus que atuou na vida de Davi é o mesmo Deus que atua na tua vida e atua na minha vida. Porque muitas das vezes nós, através das adversidades, do que nós passamos, nos faz esquecer da grandeza de Deus. E Deus não é indiferente, nem para comigo, nem para contigo, como ele foi para com o rei Davi. Davi era um jovenzinho que vivia pastoreando
as ovelhas do seu pai. Ele passava semanas, irmãos, no campo, fazendo um trabalho que era trabalho de menino, de pessoa sem importância. Era um trabalho irrelevante, que era cuidar das ovelhas. Seus irmãos, no entanto, eram mais bem vistos pelo seu pai, pela sua família, pela sociedade. Seus irmãos eram soldados de alto prestígio, eram homens bonitos, formosos, diz a palavra do Senhor. E chegou um certo momento em que o Senhor levou a Samuel a ungir um novo rei. E o Senhor falou a Samuel para ir para a casa de Jessé, pois dali viria o novo rei de Israel. E o profeta Samuel foi até a casa de Jessé e falou: olhe, Jessé, eu tenho uma boa nova para lhe contar. Eis que dentre os teus filhos terá um grande, que será um rei, que o Senhor escolheu para governar a nação escolhida, a nação de Israel. E então Jessé muito se alegrou. Estava naquela ocasião acontecendo uma festa, irmãos. E todos os filhos de Jessé, entre aspas, todos menos Davi, estavam naquela reunião. Eu quero que você nesse momento se coloque no lugar de Davi. Imagine agora você tendo vários irmãos e na sua casa está tendo uma grande festa, um grande banquete. Só que você não foi convidado, você foi deixado de lado. Você não vai participar. Fique lá cuidando das ovelhas. Não sei porquê, mas escolheram ele e não deixaram ele participar, não chamaram ele. E ele foi, digamos assim, ele era um tipo de filho meio que excluído, na verdade. E estava acontecendo aquela festa. E então Jessé chamou seus filhos, cada um passando pelo profeta, e veio o primeiro, muito belo, muito bonito, alto, com um porte realmente digno de um rei. E o profeta Samuel já foi, creio eu, já puxando o óleo ungido, né? Só pode ser esse aí, é isso aí. É esse que vai ser o grande, né? É esse aí que o Senhor escolheu para ser o rei de Israel. Só que, no entanto, o Senhor falou ao coração do Samuel, dizendo: olhe, Samuel, você tem visto a beleza, você tem visto a altura, você tem visto o exterior, mas eu sou Deus que conheço o interior, e é por isso que eu estou aqui, e eu estou escolhendo um rei da casa de Jessé, e este rei não é esse homem. E foi passando cada um por um dos filhos de Jessé, até que todos passaram e não sobrou mais nenhum, menos Davi. Então Samuel perguntou a Jessé: acaso você não tem outro filho? Pois o Senhor me disse que não é nenhum desses. Até que Jessé se lembrou do Davizinho e mandou chamá-lo lá no campo e falou: olhe, não vamos comer, não vamos nos banquetear até que esse homem chegue, até que o futuro rei de Israel chegue. Eu quero lhe dizer que mesmo Davi sendo, digamos assim, excluído, desprezado pelos seus familiares, menosprezado, eu quero lhe dizer que Davi não se deixava abater por essas coisas. Davi, ele passava semanas no campo cuidando das ovelhas, mas ele passava cantando louvores ao Senhor. Ele passava adorando ao Senhor e fazendo orações, conversando, criando uma certa intimidade com Deus. E foi ali, naquele lugar, que Deus foi moldando, foi transformando, foi agindo
no coração de Davi e preparando para ser o maior rei de Israel. Versículo 1 de Salmos 40 diz: esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Davi, ele não se deixava abater pelas circunstâncias, porque ele esperava e ele confiava no Senhor. Ele confiava no Senhor. Eu quero que você se imagine agora. Imagine a cena. Um gigante que amedrontava todo o povo, todos os soldados de Israel, inclusive até mesmo os irmãos de Davi. Estava chacoteando, humilhando o exército. Mas o pequeno Davi não se deixou temer pelo tamanho daquele gigante, pelas palavras daquele homem. Sabe por quê? Porque ele confiava no Senhor. Porque ele cria, ele sabia que aquele Deus ao qual ele servia tinha poder para fazer ele triunfante naquela batalha. E Deus o fez triunfar. E Deus foi agindo na vida de Davi. Sabe por quê? Porque o rei Davi, ele tinha intimidade com Deus. Ele tinha comunhão com o Eterno. Ele não procurava ligar para as demais coisas, para que ele pudesse ser abatido. Mas ele sabia que o Deus dele era fiel. Versículo 2: tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, e pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. Versículo 3: e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Aqui ele está expressando a alegria dele em confiar no Senhor, porque verdadeiramente o Senhor foi fiel para com ele. E bem assim, o Senhor continua do mesmo jeito, ele não mudou. Eu quero que você, meu irmão, não deixe de confiar no teu Deus. Não deixe de esperar no Senhor. Faça como Davi, que ele esperou confiante e com paciência no Senhor. O tempo determinado chegou na vida de Davi, e o tempo determinado do Senhor irá chegar na sua vida. Não estou dizendo aqui que Deus vai lhe abençoar, lhe dar carros, lhe dar uma casa, fazer você próspero. Eu estou dizendo que o Senhor é o Deus na sua vida e que Ele é autossuficiente em você. E sim, Deus pode prover todas as coisas também na sua vida. Mas importa que nós possamos antes buscar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas nos serão acrescentadas. Hoje em dia, infelizmente, algumas igrejas, alguns pastores estão trocando a importância, invertendo, trocando a busca pela santidade, pela busca de bens materiais, a busca pelo Senhor por outras coisas. Não. O nome do Senhor, ele tem que ser entronizado. A glória ao nome do Senhor tem que ser o principal fator do culto. Você, meu irmão, nunca perca essa essência. A essência de adorador. A essência de um servo fiel ao Senhor. E nunca pare de confiar no Senhor. Porque se você está aí, se eu estou aqui, é porque o Senhor
continua sendo fiel na sua vida e na minha vida. Eu creio que você já passou por muitas ocasiões que você deve ter chegado a pensar: nossa, e agora? Como é que eu vou superar isso? Como é que eu vou passar por isso? E você passou e você está aí. Você está aí vestido. Você está aí alimentado. Deus tem cuidado de você. A cada dia, a cada manhã, o Senhor tem cuidado de você. O Senhor tem cuidado de mim. O Senhor é fiel. E que você possa ficar com essa palavra esta noite. Que o Senhor possa trazer bênçãos sobre a sua vida. Que o Senhor possa criar no teu coração um coração mais quebrantado diante da presença dEle. Que possa colocar fome e sede da presença do nosso Deus. E que nessa noite você possa realmente dar um passo, deixar o conformismo de lado e criar uma expectativa. Falar: Senhor, a partir de hoje eu quero mudar. Eu quero ir mais profundo no rio. Ousar ir mais profundo. Porque é no profundo onde está escondidas coisas que a muitos não foi revelado. É no profundo onde o Senhor deseja nos levar. Amém? E eu quero agradecer a oportunidade aqui ao nosso irmão Diego por me conceder essa grande honra de trazer a palavra essa noite. Quero deixar a paz do Senhor Jesus a vocês. Orem por mim, que eu vou estar orando por vocês aí que estão ouvindo esta rádio. Amém? Louvado seja o nosso Deus por mais um programa realizado. O programa Som de Adorador de hoje fica por aqui. Amanhã estaremos de volta, assim nosso bom Deus permitindo. Desde já eu gostaria de agradecer o levita Rafael, que se fez presente aqui em nossa programação com essa linda mensagem vinda do alto para os corações apaixonados por Cristo Jesus, que estão ligadinhos em nossa programação. Também mandando um alô para o nosso produtor musical, o grande Luthier Marcos, que está retransmitindo a nossa programação do Conjunto Dulce. Não esquecendo dele, o pastor Antônio, Maria São Pedro, a nossa irmã Raquel, Osana e Cristiano, que estão sintonizados em nossa programação. Rafael, Vamos lá. obrigado por você ter marcado presença aqui. E em breve está convidado. Com certeza. Vai estar de volta aqui. Só... Estaremos lançando um DVD em breve da Web Rádio. Daqui pro final do ano vai estar tudo pronto, assim nosso bom Deus permitindo. E você vai marcar a presença também desse DVD. Com certeza. A Vai nossa ser uma irmã honra. Mailana também vai estar marcando presença. Pra honra e pra glória do Senhor. Glória a Deus. Pessoal, muito obrigado pelo carinho da conexão. Como eu disse, amanhã estaremos de volta, se nosso bom Deus permitindo. A palavra do Senhor, quando ela é lançada, ela nunca voltará vazia. Ela sempre achará guarida nos corações. Vamos encerrar com ela, Te Louvarei, trazendo a arca. Com ele, com o levita Rafael. Estamos filmando e registrando tudo. Amanhã estará no nosso canal no Facebook e no YouTube. Não esquecendo o nosso irmão, ele mandou uma mensagem pelo WhatsApp. Ah, não é esquecido. O nosso irmão Daniel, filho do Elivaldo Pareceiro, que está ouvindo a programação. Bênção. Em breve vai estar Um marcando abração presença. aí ao Daniel. Ele vai estar marcando presença aqui, quarta ou quinta-feira, no programa Som de Adorador ou no programa Forrozão Abençoado. Estarei acompanhando também. Aleluia, Senhor. Toda honra e toda glória seja para ti, Senhor. Só tu és digno. Cante essa canção também. Perto quero estar, junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim quero te ofertar.
mas ainda é pouco eu sei, se comparado ao que ganhei. Não sou apenas servo, teu amigo me tornei. Te louvarei, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus. Perto quero estar, Senhor. Perto quero estar, junto aos teus pés, Senhor. Pois prazer maior não há, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim eu quero te ofertar nessa noite, Senhor. Quero te ofertar, mas ainda é pouco, mas ainda é pouco eu sei, se comparado ao sacrifício que tu fizeste na cruz, se comparado ao que ganhei. Graças a isso não somos mais servos, nos tornamos amigos do Senhor. Por isso nós te louvaremos, Senhor. Te louvarei, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti. Eu te louvarei, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus. Te louvarei, te louvarei, Senhor. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti. A sua web rádio com qualidade digital. Aqui só toca louvor. A potência da internet.